Olá, hoje no Guia de Curiosidades você irá descobrir os 10 benefícios da mangaba para a sua saúde. 1. Rica em nutrientes. A mangaba é rica em muitos nutrientes essenciais, incluindo vitaminas A, C, E e K, além de um punhado de minerais, como cálcio, fósforo, ferro e magnésio. Estes nutrientes são essenciais para a saúde global e desempenham um papel importante na prevenção de doenças. 2. Rica em fibra. A fibra é um componente crucial para manter um sistema digestivo saudável. A mangaba é uma ótima fonte de fibra, o que significa que comer mangaba pode ajudar a digestão e a prevenir problemas digestivos, como constipação e diarreia. 3. Pode ajudar a prevenir doenças do coração. Uma dieta saudável e equilibrada inclui alimentos ricos em nutrientes. A mangaba é boa para o coração porque contém altos níveis de antioxidantes e ácidos graxos essenciais, que ajudam a reduzir o colesterol ruim e a manter um coração saudável. 4. Pode melhorar a saúde da pele. A vitamina C é conhecida por sua capacidade de melhorar a saúde da pele. A mangaba é uma ótima fonte de vitamina C, o que significa que comer mangaba pode ajudar a melhorar a saúde da pele, prevenindo o envelhecimento prematuro e mantendo sua pele macia e saudável. 5. Pode ajudar na perda de peso. A mangaba é uma fruta saudável e nutritiva e é baixa em calorias, o que significa que comer mangaba pode ajudar a perder peso. Se está gostando do conteúdo até aqui, inscreva-se no canal e curta o vídeo, para receber mais conteúdos como esse. 6. Pode ajudar a reduzir o estresse. O estresse é uma parte normal da vida, mas se não for gerenciado com cuidado, pode levar a muitos problemas de saúde. A mangaba contém altos níveis de potássio, que pode ajudar a reduzir os níveis de estresse, melhorar o humor e aumentar o bem-estar. 7. Pode ajudar a melhorar a saúde do cérebro. A saúde do cérebro é muito importante para manter um estilo de vida saudável. A mangaba contém altos níveis de magnésio, que ajuda a melhorar a saúde do cérebro e pode ajudar a prevenir a perda de memória e outras condições relacionadas ao cérebro. 8. Pode ajudar a aumentar os níveis de energia. A mangaba é rica em açúcar natural, que oferece uma rápida e saudável energia para ajudar a mantê-lo ativo durante todo o dia. 9. Pode ajudar a prevenir o câncer. A mangaba é rica em antioxidantes, que ajudam a combater os radicais livres e prevenir o câncer. Além disso, a fruta contém nutrientes, como vitamina A e C, que também ajudam a prevenir o câncer. 10. Pode ajudar a prevenir diabetes. A mangaba é uma ótima fonte de fibra, que ajuda a regular os níveis de açúcar no sangue. Isso significa que comer mangaba pode ajudar a prevenir a diabetes, pois ajuda a evitar altos e baixos repentinos nos níveis de açúcar no sangue. Se você gostou desse vídeo, temos muitos outros vídeos sobre curiosidades no canal. Separei algumas recomendações para você aqui embaixo. E não se esqueça de se inscrever no canal. E até logo!